A Fundação Santa Casa de Misericórdia de Belém, maior maternidade da região norte e referência no atendimento materno infantil, recebeu novos espaços. Essa é uma das etapas de modernização e ampliação previstas para a instituição. O Centro de Ensino e Treinamento em Saúde reúne diversos espaços voltados para a área de ensino, dentre eles, salas de reuniões, auditório e sala multiuso, com capacidade para 120 pessoas. A gente ampliando essa possibilidade à nossa sociedade, aos demais órgãos parceiros que atuam junto conosco na formação de profissionais de saúde, a gente tende a melhorar cada vez mais o atendimento à sociedade. O governador Helder Barbalho e os colaboradores da Santa Casa participaram da inauguração do centro de ensino e também da nova UTI pediátrica da unidade, que vai ofertar mais 10 leitos, todos devidamente equipados. A Fundação Santa Casa é referência no atendimento materno e infantil de alta e média complexidade. A unidade é referência no estado e conta com mais de 700 partos por mês. Nós estamos avançando na modernização da Santa Casa, ampliando o número de leitos, ampliando a oferta de serviços, qualificando a área educacional para que possa cada vez mais a Santa Casa formar mão de obra, especialização médica no ambiente deste hospital. Nós já estamos autorizando novos investimentos para que até 2026 nós possamos estar com 100% da Santa Casa, toda ela modernizada, ampliando seus leitos e ampliando todos os serviços com investimento em equipamentos, com investimento em pessoal e cuidando das pessoas.